Olá pessoal, bom dia para vocês todos. Eu espero que para vocês todos tenham um São João feliz, um São João bem bom, né Baia? É, São João bom. E aqui nós estamos fazendo aqui, né, Antônio, uma fogueira. Vamos começar a fazer uma fogueira agora, porque lá onde eu moro não pode fazer fogueira, mas essa doença, né? Aí eu vim aqui para o sítio, tá meu irmão, aí aqui nós vamos começar a fazer uma fogueira, né? Eles chegaram lá pro lado da rainha, né? Como a história aí é proibido. E tá certo, né? Tá certo por causa que não presta não. Na rua, por causa que tem aqueles fios, né, de energia que passa baixo. Tem essas epidemias bravas também, que o cara não pode estar aglomerado ao redor de fogueira. Aí então chegou bem cedinho, vai e o colega dele, o meu colega que fizemos mais eu, filmando mais eu, ele subiu mal o pai para tirar madeira para fazer fogueira também. Eles estão numa fogueirada também. Aí eu passei lá agora para poder subir mais ele, que eu vinha da rainha. Aí disse que ele subiu também. Mas só que já tinha outro rapaz que veio mais baia. Eu digo, deixa o menino tirar a fogueira dele, né, tirar a lenha da fogueira dele. E aqui nós gravamos, o menino grava pra gente. Aí aqui já está tudo no ponto aqui. Vamos começar aqui. Vamos começar aqui, fazer. Caça o machado para nós achar esse pau aqui, dar uma pancada aqui em cima. Esse aqui. O machado tá ali perto do pé desse pé de coração. Ou é aí? Olha aí perto do pé de coração. Aqui eu vou botar aqui esse pau. Essas tias velhas. Olha. E bota um pau aqui. Vou pegar esse outro. Bota aqui. Bota aqui. Aí você vai tirar aquele pau e botar aqui. Porque isso aqui, pessoal, a história, é uma tradição que ninguém tira da cabeça de ninguém, essa tradição. Eu, quando era moleque, pequeno, a minha avó já ensinava nós a fazer fogueira. Aí nessa tradição de fogueira, eu me criei até hoje. Sempre a gente faz 3. Santo Antônio, São João e São Pedro. Mas como eu saí, esse semana eu estava ali por mais, aí fizemos lá. Aqui era a noite, eu não estava aqui. Aí fizemos para lá. E é de São Pedro. Nós estamos ligados de novo. Agora, primeiramente, de que é isso? Para poder começar. Nós estamos começando errado. Você traga alguma bomba, Baia. Uma bomba é bom. Nós vamos botar de fogo agora. Para poder nós começar. Então foi buscar as bombas lá dentro. Para nós fazer tiroteio. Enquanto ele vem, eu vou encostando esses pauzinhos aqui. E aqui é a tradição da gente, de muito tempo. A gente gosta de estar no sítio, mas empregado na rua não deve fazer, que eu gosto também. Mas é assim mesmo. Tem fosca aí, Baia? Tem. Encosta. Só traga alguma. Vou botar pra ele. Cuidado aí. Aqui embaixo. Isso é o maior perigo. Eu não gosto de soltar boba não, mas eu ia soltar. Mas você quer soltar, soltar aí. Eu gosto de riscar assim. Cuidado aí. Epa! Viva o senhor São João! Eita, coisa boa! Viva o senhor São João! Aqui, pessoal, foi o início da fogueira. Pegar esse pau grosso aqui, botar aqui, ó. Isso aqui foi o início da fogueira, que é pro modo da abertura.
Dá abertura para mostrar que está fazendo fogueira. Aqui, no tempo que a minha mãe era viva, a gente passava a noite, até um taco da noite. Ela ficava, né, Antônio? Eu peculiar aqui, esperando nós fazer a fogueira, que ela era velhinha, não podia. Aí nós que fazia aqui, ela ficava um pedaço da noite aqui, mais nós, Olhando, nós trabalhando na fogueira. Aí para tudo tem seu dia. Para tudo tem seu dia, para tudo Tem tem bom. seu momento, sua hora. Para tudo tem seu dia e tem mal dia, senhor São João. É, o principal. É. De senhor São João. Vou botar aqui os pauzinhos fininhos. Quando for mais tarde, tu passa um óleo. Aquele óleo de moto, né? Ah, mas já vou botar fogo daqui, assim que terminar eu vou botar fogo. Não, pô, deixa pra cadeirada mais tarde. Não, era ele trabalhar de pedreiro. Assim que queimando aí. Né? Você quer tirar tudo dele, né? Eu quero... Valendo. Então, pessoal, aí agora, quem chegou aqui, ó, veio buscar o presente dele. Veio buscar o presente dele, chegou que eu comprei uma chuvinha ali e aquelas... Como é o nome, João? Jair. O Jeguinho. Aí chegou mais a tia aí, ó. E aí, galera, tudo bem com vocês? Feliz São João pra todo mundo aí, né, não, Gobel? Feliz São João para todo mundo, é o que eu disse nesse instante. Aí então, eu já terminei de fazer a fogueira, aí já ia botar fogo. Aí o Milho da Pipoca chegou aqui É dizendo... cedo, né, mas Gobel? João- 10 horas do dia botar 10 fogo, horas, né, pai? Deixa pra É, tarde. né, já de botar fogo, aí deixa para tarde. Mas João ele vai voltar desanimado. Vai. Eu não entreguei as coisas a ele, que era para ele não queimar logo. E a mãe dele disse, não, deixa para eu entregar só no dia. Aí agora eu vou pegar e vou entregar as coisinhas dele. Que é coisinha pequena, coisa de menino mesmo, né? Que ele gosta de um traque e como é o nome da... E hoje deu certo, Gobel. E o foguete? E o Sabe por foguete. quê? Hum. Hoje o presente pra ele, porque o aniversário dele é hoje. Oxe, é teu aniversário hoje? Um abraço, Parabéns. Gobel. Eita, acaba mais danado. João. Deu um abraço, João. Foi. Vai, 7 Pronto. anos aí, ó. Tem 7 anos. É. Hoje Mais tá... tarde, Gobel, vai aí, o menino aí que tá filmando, tô convidado pra gente comer o bolo dele. Olha, vamos comer o bolo de João. Vamos comer o bolo de João. E eu vou buscar o presente dele. Pode continuar aí gravando com o menino, que eu vou buscar o presente. Já peguei o presente. E pra que essa barreta aqui dentro é passar? É passar. O Gobel já botou uma marreta aí dentro. Oxe, Gobel, pra que, Gobel? Aquele- Essa barreta aqui. Você me foi que botei ainda Ô, agora. pai, aqui. quando pegar fogo aqui, vai ser bom de pegar essa barreta daqui. Eba! Obrigado. Olha, Olha o jegue. Vamos soltar um, Gobel. Só não precisa soltar isso aqui não. Olha, agora isso aqui é perigoso. Isso aqui não dá junto, é perigoso. Não, essa aí não, que eu não gosto tanto também, porque É perigoso demais. bomba é perigoso pra caramba. Isso aqui, ó. Isso O aqui dele é tá um isso- estouro tão grande no O mundo. dele é isso aqui, ó. Esse é o que? É. Como é que chama? Pode. Eu não É sei traque, não, né? não é traque. É traque. Não, esse É é tra- bombinha. Bombinha. E o que ele gosta mesmo chegou, que é esse aqui, né, Esse é João? o tal famoso jegue. Vamos, só não chega aí pra eu ver. Ô, João, Só não deixa eu chega aí. ensinar você. Como é que faz? Só não chega? Eu não vou guardar isso aqui, não Peraí, tenho medo. João, deixa eu ensinar você. Era bom se tivesse um canto aqui pra botar ele, pra ele subir. Não, a garrafa não é faz de jogo, tipo garrafa Uma aí. ó. garrafinha, né, Gobel? Olha como tem aí atrás do garrafa. Não, baixa uma escorinha, Gobel, só pra ele ficar em pezinho. Traz uma garrafinha, Gobel. Aqui tem, Gobel. Tá um aqui, eu Ó, Gobel, aqui tem. Tem nada. quer uma faca? Eu trouxe a isqueiro pra fazer o fogo. Ah, deu certo não. Caçava isqueiro aqui. Deu certo não. Deu certo Então não. não. Deu certo não, Baque. Tô caçando aqui. Tem que botar um negócio pra escorar ele. Depois, vai. Cirene, eu faço um cuscuzinho e boto no chão. E um cuscuz? Sim, De quê? assim. De farinha de massa? Um cuscuzinho assim, ó. Aqui na terra, né? É assim, ó. Ah, pode ser, Gabriel, aqui também. Bem grossinho. Cadê o fósforo? Oi? A gente vai colocar aqui, pessoal. Vai mais pra lá, João. Não, meu fósforo. Não, arruma aí. Eu tem vou- baia eu aí? vou desmanchar Aqui tem. Deixa, até transparente aqui dá certo quando você arruma. Assim, será que ele não fica... Sim, mas ele pode- sobe? Sim, sobe. Ele vem forgadozinho, né? Porque se arrochar ele não sobe, não. Aí, pessoal, agora aí nós vamos Vamos tocar. olhar se fecha o jegue. É. Vai, João, vai pra lá. Eita, João. Vice, João. Viva Pompeia! Alegria de João. Eita. Agora só do grande, eu já baixei o fósforo. Ô, Gobel,
Gobel, Agora é um grande. esse não é o jegue falado, não. Eu tenho um sirene em casa. Daqueles que saem e dá um... Era pra ter Dá trazido um minhas tipo bombas. Um congelado. Mas se eu juntar, eu vou transportar É. todinho. Esse não é bom esse pra criança, que não é perigoso, né? Esse aqui não é Olha, nada, cadê né? o que eu fosse pra você? Cadê? Não, não soltar mais não. Só tem esse Quero- sirene. É? Um Dá uma grandão boa que tu daquela, arrumou? Gobel. Posso estar? Eu não sei onde tá. Olha, deixa pra soltar à noite, João, senão não vai se acabar. Negócio aqui. Ui, eu tô com medo. Olha, vou soltar isso aqui, pessoal. Olha, pessoal, é aqui, ó. Tá com a bolsa cheia aqui também. Vai, pessoal. Vamos É, ver é. o restante desse aí, Baia. Não cai de brincadeira. Agora segura você não. Pega, Maria, né? Viu o seu São João? Oi, João. Ah, bomba, Gobel. O isqueiro tá com baia. Cadê a outra baia? Eu fiquei louca. Esse bicho Bora dessa daqui, baia. Viva o seu São João! Viva São João! Eu fiquei boca, Olha, boca. Tá bom, e à noite vou soltar o quê, hein? Ah, tem pouquinho aqui por aqui ainda. Por aqui ainda tem 10 caixas. Opa! Tem uma banca, sirene, na rua hoje. Eu vi. Tá bom, tá bom. Depois Tá nós bom, tá bom. solta mais, né, Gobel? Depois eu solto mais. Vamos no Vitor. Eu vou procurar minha lenha também, Gobel. E você vai terminar sua fogueira. Não, por aqui, se manda me encontrar aqui do caçadão, não tem ali pra riba não. Ali tem que já me deram? Lá em Jardim? Lá em cima, né? É. Pronto. Pois é. Eu vou lá. Então, pessoal, esse foi mais uma fogueira que nós fizemos, foi mais um, Mais um ano. foi mais um ano de São João. Deus abençoe vocês todos, que passem São João feliz. E depois, se o menino quiser vir para mostrar a fogueira queimando, mas não adianta nem ver. Aqui nós já vamos estar em fogo, Botafogo. né, Gabriel? E para vocês tudo de bom, tchau, até o próximo. E os abraços é com o Carlinhos, quando ele olhar amanhã, se vai selecionar direitinho, nós respondemos, né, Silene? É isso aí, Gobel. Fica todos com Deus, né? E um feliz São João pra todo mundo de novo, né, Gobel? Feliz- Até o meu namorante, o Eita! lá. É verdade, vai ser no vai vídeo da tá noite, lá. né, Gobel? Né, João? É. Se Deus quiser, vamos E, comer o bolo de João. e vai tá? ter mijo lá? Vai ter um pouco de tudo. Eu vou coisa só comer boa. milho. É isso aí, Eu valeu, vou gente. pra Cacilhando que nudo. É verdade. Aqui lá tem umas coisas.